E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Leon do canal Noob Brasil Games, o canal do maior noob brasileiro. Estou trazendo aqui mais um vídeo do nosso querido Monster Hunter World Iceborne. Desta vez eu vim enfrentar o Fatalis com a minha espada longa e aproveitei para poder colocar a minha build no final dessa batalha. Estou jogando aqui com meu personagem feminino, é o meu segundo personagem, porém a build ela é excelente. Vocês já haviam solicitado que eu colocasse build no final do vídeo, né? No meu último vídeo de LS eu não havia colocado. Porém, eu gravei este vídeo aqui ontem e já estou postando aqui para vocês assistirem. Eu espero que vocês gostem. Se gostar, deixa aquele like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Isso é muito importante para que me incentive a trazer mais e mais vídeos para vocês até a chegada do nosso querido Monster Hunter Wilds. Então, até lá, procurarei trazer alguns vídeos aí de Monster Hunter. Às vezes eu fico um tempinho sem postar, mas é porque o tempo é bem apertado e eu estou gravando neste momento um novo guia de platina aqui no canal. Vai ser uma surpresa para vocês. É mais um jogo Souls-like maravilhoso. Um grande abraço para vocês, falou e até a próxima, e assista o vídeo até o final, hein?